A semana encerra marcada por prisões realizadas pela Delegacia da Mulher em Pato Branco. Casos graves de violências física e sexual. O primeiro caso, uma mulher agredida, além de ser roubada pelo ex-parceiro. O fato inicial foi na quinta-feira da semana passada. Ela esteve na sexta-feira, na Delegacia da Mulher, confeccionou o boletim de ocorrência e solicitou medida protetiva. Porém, antes mesmo do autor ser notificado, logo após ela ter saído da unidade policial, ela foi agredida novamente. Então, de posse dessa informação, representou-se ao Poder Judiciário ante o risco à integridade física da vítima pela prisão preventiva do acusado, a qual foi cumprida logo após a concessão. O homem teria invadido a casa da vítima onde cometeu o crime. Pelo que os elementos de informação indicam, até o próprio relato da vítima, ela foi agredida no interior da residência. A semana seguiu movimentada na Delegacia da Mulher em Pato Branco. Além deste caso de violência doméstica seguido de roubo, também um caso de estupro de vulnerável foi constatado pela polícia. Aliás, a prisão de um idoso foi efetuada por este crime. Um indivíduo que já foi denunciado pelo próprio Ministério Público. E o mandado de prisão foi expedido pelo Poder Judiciário. É uma situação ocorrida no âmbito familiar. A delegada preserva a idade da vítima que sofreu o abuso e explica como se caracteriza uma pessoa considerada em estado de vulnerabilidade pela Justiça. O termo vulnerável ele é utilizado tanto pela legislação quanto pelo entendimento dos tribunais, como todo aquele que não possui, no crime de estupro, né, os 14 anos completos, ou aquele que por alguma enfermidade ou causa transitória não possa oferecer resistência à prática daquele ato. A delegada reforça a importância da comunidade auxiliar a polícia. O papel da comunidade é de extrema importância, seja no caso de denúncias ou até mesmo na própria orientação das vítimas para que procurem a unidade policial.